vem cá. Ainda bem que eu encontrei aqui, tô aqui essa fila aqui de gente no INSS. Tô aqui pra marcar minha... Vem, marcou minha perícia pra hoje. Eu vim aqui com um problema, eu tô com um problemazinho de saúde. Mas eu vim aqui, foi bom te encontrar, porque a gente fica conversando aqui, né? E puf, tá todo mundo esperando aqui nessa espera, né? No INSS pra fazer essa perícia. E às vezes eu... Peraí, calma aí. Oxi, calma. Não é Covid, não tem nada a ver com Covid. Ixi, Maria, todo mundo agora olhando pra mim. Vote! Eu mesmo! Bom, não, o que foi? Agora não pode nem espirrar que é Covid, é? Que coisa! Não, foi Covid, não. Minha amiga, eu vim aqui fazer uma perícia que tá marcada pra cá. Um negócio de um pedido de prorrogação. Então você vai entender direitinho. Vou falar com o Dr. S pra ele explicar o que é pedido de prorrogação. Mas não tem nada a ver, cadê o povo? Sai todo mundo correndo, tá do espirro. Se desse vontade, vou dar uns 10 aqui agora pra ver se o povo deixar de ser besta. Pois não, seu Antônio? Sim. Não, a perícia de hoje é uma perícia, é um pedido de prorrogação, né? O senhor vem recebendo já uns 3 meses, 4 meses, né? Que o senhor vem recebendo o seu benefício. E como vai se encerrar na próxima semana, como eu lhe orientei, 15 dias antes o senhor tem que fazer o pedido de prorrogação. É isso aí, o senhor pode aguardar aí. Eu vou explicar direitinho aqui no vídeo o que é o pedido de prorrogação, tá bom? Mas fica aí aguardando que o senhor vai ser chamado na perícia. Bom, gente, o seu Antônio aqui, ele entrou em contato comigo porque ele, na verdade, está numa agência do INSS aguardando para fazer a perícia. Essa perícia do seu Antônio é um pedido de prorrogação, porque ele já vem recebendo benefício e é o seguinte, pedido de prorrogação, o próprio nome está dizendo, você tem que pedir a prorrogação porque ele não está bem ainda de saúde, realmente não é Covid, é outros problemas que ele tem de saúde. Aí o pedido de prorrogação tem que ser feito 15 dias antes da data de cessação do benefício. Então, o caso dele, ele tinha falado comigo a semana passada, eu fiz a análise, as contas, o benefício dele vai encerrar na próxima semana, no final da próxima semana. Por isso que ele, 15 dias antes, ele tem que marcar esse pedido de prorrogação e vai lá ao INSS para saber se ele ainda continua com o problema que está incapacitando-o de exercer o seu trabalho, tá certo? Então, essa situação de hoje do seu Antônio é justamente ele foi ao INSS fazer aquela perícia de prorrogação. Obrigado a você que continuou conosco até agora. Até um próximo encontro.